Fala pessoal, beleza? Aqui é o Trujillo Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo eu vou falar quais são as técnicas de jiu-jitsu mais fortes que eu acho, certo? Na minha opinião, tá bom? Eu listei 8 técnicas que eu acho muito fortes no jiu-jitsu, certo? E quando pega, assim, é muito difícil o cara realmente sair. São técnicas muito potentes, tá bom? Então, na sequência eu vou listar elas, então, vamos lá. Pessoal, a primeira é o mata-leão. Cara, acho que 90% de quem treina sabe o que é o mata-leão. É o estrangulamento com a mão, né? Você entrelaça o braço na garganta do oponente, joga aqui por trás da nuca, ó, e aperta, certo? Costuma ser feito quando você está nas costas do oponente, que é um sufocamento, certo? É um golpe muito potente, pô. Se realmente encaixar, é muito difícil o cara defender, tá bom? Vamos para a próxima. Pessoal, a próxima é o leg lock, né? A chave de joelho, que só pode de marrom para cima, certo? Cara, é uma chave muito potente. Você pode aplicar ali na meia guarda por baixo, quando você está passando. A meia guarda também dá para aplicar o leg lock. Até na meia guarda por cima também dá para aplicar o leg lock. É uma chave de joelho, né? Cara, eu acho muito, muito potente. Porque, lógico, tem caras que conseguem segurar. Tem um joelho flexível, um joelho forte. Mas às vezes, se você realmente pegar justo ali, é muito difícil o cara sair. Porque mexe com a articulação. O cara vai sentir a dor na articulação e vai bater, certo? É um golpe muito potente, tá bom? Vamos pro próximo. Pessoal, a próxima é a botinha, né? Que é a chave de pé reta do tornozelo, né? Cara, é um golpe muito bom também, dá pra você pegar da guarda, por cima, você tá passando, dá pra encaixar a botinha, algumas variações. E ela é um golpe muito potente, por quê? Porque se você pegar justinho, fechando o cotovelo, travando, botando a faca na mão embaixo do calcanhar, cara, é muito difícil o cara sair, porque muitas vezes quando ele tenta sair, ele mesmo se entra na chave. Já vi muita gente que até um erro quando o cara encaixa, quem tá levando quer chutar, empurrar para tentar tirar o pé. Mas fazendo isso dá mais pressão. Você tem que ir buscar na gola do cara para tirar a pressão no seu pé, certo? Se quiser, depois eu posso até fazer um vídeo, mostrar qual é a defesa dessa botinha, tá bom? Então vamos pro próximo. Pessoal, essa próxima é a mão de vaca, né? Costuma só ser permitido dar azul para cima. A mão de vaca, né? Praticamente isso aqui, uma chave de punho, né? Uma torção de punho, e cara, é uma das técnicas também muito, muito potente, porque muitas vezes o cara bate no susto. O pessoal costuma pegar ali quando tá fazendo guarda, quando tá em pé, o cara bota a mão aqui no peito, o cara consegue empurrar e pegar. Muitas vezes o cara bate no susto, então tipo, até dá um grito. Porque não é uma técnica que dá pra você dosar. Lógico, caso e caso, mas tipo, na verdade, às vezes ela pega muito rápido, você meio que bate no instinto, certo? Então é uma técnica muito potente. Vamos pra próxima. Pessoal, essa próxima é o triângulo, né? É o estrangulamento com a perna. Cara, também é muito potente. Dá pra você fazer da guarda, das costas, até o voador, né? Que você pula e já encaixa. Cara, por quê? Se você realmente ajustar, sair o quadril, dar a pressão, é muito difícil o cara sair, né? Porque com o passar do tempo, a técnica fica mais justa se você for ajustando. E o cara vai, começa o sufocamento, né? Estrangulamento, o cara vai perdendo o sentido. Então, às vezes, ele não consegue sair. Então, é um golpe muito potente, certo? Que realmente, pô, você tem muita força no seu tronco. É na parte de baixo, né? Melhor dizendo, nas pernas. E, pô, ali você pode puxar a cabeça pra ajustar, pode pegar a canela, sair o quadril. Muitas vezes dali você até engata um armlock, né? Uma variação, que o cara fica com o braço aqui, só passa a perna e pega no armlock. Então é um golpe muito potente, certo? Vamos pro próximo. Pessoal, esse próximo é Ezequiel, é um estrangulamento também, cara. Pode ser feito da meia guarda, da montada, certo? Por quê? Basicamente é isso aqui, você pega no seu. E nesse caso, você pega aqui na sua manga, você, ó, joga pra dentro, pode ser com a mão aberta ou com a mão fechada, que vai abrir aqui na jugular do cara, né? Na garganta. E é uma posição muito forte, porque é difícil. 90% do estrangulamento, pessoal, são muito potentes. Se você pegar aqui na sua manga, né, como eu disse, e empurrar, cara, é muito difícil o cara defender. Ele pode fechar o queixo, mas se ele fechar o queixo, pega no queixo, ó, e machuca, e bate do mesmo jeito. Então o Ezequiel é uma finalização muito. Muito potente, tá bom? Vamos pro próximo. Pessoal, o próximo é o balde, né? É um estrangulamento com gola, que costuma fazer você fazer muito ali dos 100 kg. Quando você chega nos 100 kg, você bota, faz a pegada aqui na gola do oponente, ó. E daqui você pega no fundo da costa dele e joga ele, ó. Aí toda a pressão no seu antebraço vai na garganta dele. É muito difícil ele sair porque você tá travando a parte de cima do tronco dele e o quadril segurando aqui. Ele não consegue sair. Caras muito pesados costumam fazer essa posição bem, tá bom? Vamos pro próximo. Pessoal, o próximo é o armlock invertido. Costumo fazer ali da guarda fechada. Muitas vezes o cara bota a mão aqui, você trava aqui, ó, o braço esticado, e pega no apoio aqui, e você puxa aqui, ó, o braço, o cotovelo. Aí dá um armlock invertido. O armlock normal, né? É o braço, ó,
pra cima e me invertiram. É aqui. Eu costumo dar pressão aqui no cotovelo. O cara bota aqui na mão na guarda, você dá pressão aqui no cotovelo, ó. Aí pega no armlock invertido. É uma posição muito forte também, muito difícil de sair. Então é isso aí, pessoal. Espero ter gostado do vídeo. Trouxe aí 8 técnicas que eu acho mais potentes no jiu-jitsu. Deixa aí nos comentários também se eu esqueci alguma que você acha potente também. E pode até fazer uma parte 2 do vídeo aqui, tá bom? Então espero ter gostado do vídeo. Pessoal, se inscreve no canal, ativa o sininho, certo? Fortalece muito aqui o canal. Também todos os patrocinadores do canal tá aqui na descrição, certo? Eles apareceram no começo do vídeo, mas estão aqui na descrição. Vai lá seguindo eles, você me ajudando bastante, tá bom? E também todas as minhas redes sociais tá aqui, ó. Instagram, Facebook. Tem coisa que eu posto lá no meu dia a dia de treino, alimentação, que eu não posto aqui. Então, já me segue lá pra ficar atento, tá bom? Então, tamo junto. Osso.